E aí, meus companheiros criativos, estamos aqui do futuro no passado, falando para o futuro de novo. Bem, eu acabei de gravar alguns vídeos que eu ia deixar aí nas férias passando, e eu percebi que eu inverti a ordem de algumas coisas para game design. O importante é que eu vou botar esse vídeo primeiro, e depois no futuro vão vir vídeos do passado. Então vamos lá. Eu tô ouvindo novamente aqui. Novamente não, né? Porque esse vídeo tá no passado e é no futuro. Olha só a confusão que dá. Eu tô ouvindo aqui mais um álbum do Overclocked Remix, o Serious Monkey Business. Deixa eu mudar aqui. O Serious Monkey Business também é gratuito, você pode baixar à vontade e ouvir ele. É baseado em Donkey Kong Country 2. O que a gente vai fazer hoje é pegar a nossa GDD e expandir ela. E isso vai ser repetido no próximo vídeo também. Só que no próximo vídeo eu fiz do player, sendo que a gente já fez jogabilidade do player, e no vídeo de GDevelop anterior eu tinha falado sobre fazer um inimigo que anda para um lado e para o outro. Então a gente vai fazer isso. Não se preocupe, vamos passo a passo aqui de novo. Eu vou no meu drive, na minha pasta de game design, e eu vou criar um arquivo novo. Eu vou chamar ele de índice. Eu botei 000 para ele aparecer no início. E eu vou criar um outro documento. Opa, criar documento. Não é upload. Vou criar um documento novo aqui também, chamado. Tá difícil aqui. Inimigos de fase. Inimigos de fase. Agora que está criado inimigos de fase, eu vou no meu índice. E o Google Drive tem um jeito muito especial de ser. Ele permite que a gente. Eu abri duas vezes. Ele permite que a gente linke arquivos existentes uns com os outros. Então eu vou botar aqui dois inimigos. Isso daqui está com. Título 2. Não, tá pro título 3. Título 3. E embaixo eu vou botar 2.1 e vou criar um link. Inserir link inimigos de fase. Você procura o seu arquivo aqui, ele vai dar inimigos de fase aqui. Aplicar. Pronto, você está com o seu documento linkado, ele vai abrir direto lá, como tal qual uma wiki. Então posso dar Alt Enter aqui e abrir o meu inimigos de fase. Lorali, a internet está lenta. Eu estou dando mole, eu vou ter que baixar o Chrome para trabalhar com o negócio online ou offline. Para dar menos problema. Então a gente tem aqui, vou dar meu título inimigos de fase. Ele é um título grande aqui. Título 1. E eu vou dar aqui inimigo 1, eu vou chamar ele de bate e volta. Geral. Geral. Número geral, descrição geral aqui. Título 2. Os inimigos de verdinho são variados de acordo com os planetas. Alguns andam, alguns têm movimentos mais limitados ou mais complexos. Tudo bem. Vamos lá então. Nosso inimigo 1. Eu vou chamar de inimigo 1 por enquanto. A gente pode mudar depois. Título 2. Título 3. Inimigo 1. Nosso inimigo 1. É muito importante essa formatação e a gente vai ver por quê agora e eu vou me repetir no outro vídeo. Inimigo 1. Eu vou fazer aqui um inimigo que bate e volta.
o inimigo 1, chamar ele de gosminha. Gosminha. A gosminha anda com padrão de bate e volta. Um pulo na gosminha mata ela. O jogador perde uma vida, perde um de energia ao encostar na gosminha. Qual é a altura desse som? Tá ótimo aqui. O jogador perde um de energia ao encostar na gosminha. A gosminha é um inimigo baixo, com metade da altura do verdinho. Vamos esquematizar isso aqui. E aí a gente vai fazer um documentinho técnico rápido, quick and easy. Vamos ver aqui. Passou 6 minutinhos, 6 minutinhos é de boa. E aqui a gente vai inserir um desenho pra gente conseguir esquematizar isso aqui fácil. Para quem quiser olhar rapidamente, vai ver um desenho e vai conseguir descobrir o que que é. Vou botar aqui. Eu adotei um padrão no outro vídeo, eu estou usando esse padrão aqui. Opa. A linha. Meu chão. Meu personagem, um verdinho. Verdinho. Minha gosminha. Vou botar esse bichinho aqui. Isso aqui é metade do player. Mais ou menos metade do player. Ela é rosa. Não, inimigos são vermelhos. Não, espinhos são vermelhos. Inimigos são lilás. Então deixa vermelho mesmo, bem chamativo. Aqui é o nosso personagem. Para comparação de tamanho, a gente tem limites de movimento da gosminha, e a gente tem o movimento da gosminha, setinha de movimento. Ela vai para um lado e vai para o outro. Essa cor é a cor do movimento. Ela bate e volta. Vou botar aqui. Gosminha. Vou botar isso aqui grande pra gente saber de quem a gente tá falando, só de olhar pra essa ilustração. Gosminha. E aqui eu vou localizar tudo que tá acontecendo aqui. Verdinho, vou botar jogador, jogador, gosminha. Gosminha, limite de movimento.
da gosminha. Bem claro, eu quero ser bem claro aqui. Vou até botar dos dois lados. Fica tudo bem, muito claro, muito movimento do gosminha. Ela vai para um lado, quando ela bate, ela vai para o outro. Então aqui eu vou, inclusive, modificar isso daqui, copiar, colar. A gente já sabe que isso é limite de movimento. Já sabe que esse aqui é o jogador. Já sabe que é a gosminha. Então eu vou tirar uma das setas, deixar só essa daqui. Opa. Quando dá um crash ali, dá uma colisão. Não precisa disso aqui. Ela vai, ela encosta, ela volta. Salvar. Gosminha. A gente sabe que o movimento dela é isso daqui. Vou ajustar o texto. Eu acho mais interessante com o texto ajustado. Tem os limites de movimento dela. Quando ela encosta num lado, ela volta. O jogador perde um de energia ao encostar na gosminha. A gosminha é um inimigo metade da altura do verdinho. Um pulo na gosminha mata ela. Mais alguma coisa aqui? Vamos ver. A gente descreveu que ela anda para um lado e para o outro. De bate e volta. De vai e volta. E volta. Um pulo na gosminha mata ela. O jogador perde um de energia ao encostar na gosminha. A gosminha é um inimigo com metade da altura do verdinho. Então a gente definiu que ela é rasteira, a gente definiu que a gente morre, a gente perde se encostar nela, mas que um pulo mata ela. E a gosminha tem um padrão de vai e volta, um padrão bem simples de movimento. Então a gente salva isso aqui, já está salvando, automático. E agora eu vou inserir um índice aqui, um sumário. Sumário com links. Tá vendo aqui, ó? Isso aqui é o que tem título. Os títulos automaticamente viram isso aqui. Então, quando ficar maior, a gente pode acessar rápido. Inclusive, eu posso mudar isso aqui para, por exemplo, inimigos do mundo 1. Talvez seja interessante mais à frente. Por enquanto, a gente mantém um escopo pequeno, que é o nosso objetivo. O objetivo aqui é dar um cheirinho de GDD. E aqui eu vou botar, vou vir aqui, inimigos de fase, vou criar um outro documento. Vou chamar de inimigos de fase. Caramba, inimigos de fase. Não, vou chamar de gosminha. Implementação. Não, vamos deixar um documento que vai pegar várias coisas. Inimigos de fase. Doc técnico. Esse aqui é o meu jeito de organizar, você pode organizar de outra forma.
índice de GDD. Índice de documento técnico. Vou chamar aqui de título 1. Jogabilidade. 2. Inimigos. 2.1. Inserir link. Inimigos de fase. Inimigos. Ah, caramba. Ah, que droga. Link. Inimigos de fase. Inimigos de fase. Bloco técnico. Aplicar. Então a gente pode aqui agora entrar direto nesse arquivo. Deixa eu, opa, corrigir isso daqui para título 3. Isso aqui para título 3. Está salvo. Inimigos de fase. Papapá. Inimigos de fase doc técnico. Vamos ver quanto tempo de vídeo tem. 6 minutinhos. Inimigos de fase. Como eu já estou dentro do arquivo de inimigos de fase, eu não vou botar o outro título. Tudo bem. Gosminha. Título 2. O que eu vou fazer aqui é fazer um fluxograma. Esse fluxograma vai ajudar a gente a nos organizar na hora de fazer o código. Vamos aqui. Formas. A gente tem que adotar padrões também. Então vamos lá. Primeiro, o que ela faz, né? Gosminha. Ela. Caramba, deixa eu fechar isso aqui para não pesar. Fechar isso aqui. Fechar isso aqui. A gosminha anda com um padrão de vai e volta. Um pulo na gosminha mata ela. Tá bom. Vamos lá. Inserir o desenho. Vamos lá. Carrega, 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 carrega. Essa parte aqui vai ser importante para depois na organização do código, para você saber o que você vai fazer de código. Eu estou separando tudo aqui para ficar mais organizado. E isso aqui é para um projeto grande, né? Um projeto pequeno basta a GDDzinha pequena e já está suficiente, como eu mostrei em outro vídeo. Vou botar um círculo aqui. Anda em uma direção. Vou adicionar outra aqui. Colide com limite. Anda. Colide com limite. Vamos adicionar setas. Colide com limite. Muda a direção.
Anda, colide com limite, muda direção. Anda, colide com limite, muda direção. A gente tem um loop aqui. A gente tem um loop de uma das jogabilidades. A gente pode. Isso aqui é tão simples que talvez isso seja desnecessário. Mas pelo bem de um futuro promissor nos nossos documentos maiores, vamos fazer o que é desnecessário. Vamos lá. Isso aqui é uma ação, não é colisão. Isso aqui é o player. Jogador. Jogador. Igual as minhas. Quando eles colidem, o jogador perde uma vida. É, na verdade, eu não preciso disso aqui. Eu preciso disso daqui. Colisão com gosminha. Perde energia. Talvez fosse mais interessante pra gente descrever isso numa situação mais genérica. Mas vamos conviver com essa terrível realidade. Jogador, colisão com gosminha, perde energia. Salvar e fechar. Será que eu posso duplicar isso aqui? Copiar. É. Copiar. Colar. Vamos lá. Pula na gosminha. Gosminha morre. Jogador pula na gosminha, gosminha morre. Ah, droga de círculo. Gosminha morre. Só vai fechar. Então a gente tem as três mecânicas aqui da gosminha descritas. Ela anda, colide com limite e muda de direção. Jogador, colisão com gosminha, perde energia. Jogador pula na gosminha. Gosminha morre. É isso. Qualquer coisinha, qualquer dúvida, pode escrever aí. Então, vamos ver aqui. Nossa, esses vídeos ficam bem longos. Então, a gente fez mais uma parte aqui da GDD. A gente fez uma GDD, um documento técnico para programação. Espero que tenham gostado. Se gostou, clique em gostei. Se não gostou, clique em não gostei. Qualquer dúvida, só perguntar nos comentários. Se inscreva no canal se não está inscrito aí. Aperta no sininho se quiser novidades sempre na sua caixa de entrada aí, nos seus avisos de notificação do YouTube. Então, é isso aí, galera. Falou, até a próxima.